muita gente doente nos dias atuais da alma, muita gente dentro da igreja sofrendo depressão, sofrendo de ansiedade, preocupações, perde a alegria, mas também quem é a sua companhia? Quais são os assuntos que trata durante o dia? Hein? Oh, irmão, estou tão ansioso, estou tão nervoso, estou me tremendo, eu não tenho paz. Mas como é que está a rotina? Qual é o teor da conversa? Hein? Quando acorda, quais são as primeiras notícias que procura ver? Não pega na Bíblia? Não dobra o joelho para orar, para conversar com Jesus? Corre para o tribunal da vida alheia, que se chama rede social? Vai saber quem caiu, vai saber quem morreu, vai saber quem se feriu. Já começa o dia enxertando a sua vida de tudo que não preste mais um pouco. Exato. Se automutilando com as dores alheias. Não resolve nem as suas e nem as dos outros. E depois reclama de tudo e de todos, como os discípulos no caminho de Emaús. Oh, já é o terceiro dia e não acontece nada. Já aconteceu. O problema é que a tua pouca fé não permite ver. Jesus está vivo, está andando, está falando, ressuscitado. E eles estão dizendo: tadinho, era profeta, era homem poderoso, dizia que ia ressuscitar. E hoje já não vemos nada. O problema não estava em Jesus, o problema estava neles. Mas se o problema está em você, minha irmã, meu irmão, Jesus está aqui também no caminho de Emaús para aquecer a alma que está gelada. Aleluia. E Ele faz isso através da palavra, não é isso, irmãos?